Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui na minha casa. Começando esse vídeo hoje, 10 horas da manhã. Acabei de chegar do mercado, já fui no mercado essa semana e esqueci de comprar leite. Sabe aquela coisa que não tem como faltar? Aí voltei no mercado hoje, só que assim, a gente acaba sempre pegando umas coisas a mais, né? Por isso que é duro ir duas vezes na semana. Eu vou mais ou menos uma vez por semana no mercado, aí eu já aproveito, pego as coisinhas que eu preciso e pego coisas frescas, sabe? Tipo fruta, verdura, frios, iogurte, essas coisas. Então, mais ou menos, eu vou uma vez por semana. Às vezes dá mais, às vezes dá uns 10 dias, mas mais ou menos nesse intervalo. Agora, essa semana eu fui duas vezes, já trouxe um monte de coisa aqui que eu não precisava. E numa vez também já evita você pegar coisa que não precisa, né? Quanto mais você vai, mais coisa você pega. O ideal mesmo é quem faz a compra mensal, né? Aí você já pega todas as porcarias, todas as coisas que não deve numa vez só e não fica toda semana lá. Mas enfim, peguei tudo que eu precisava. Tô cheia de coisa pra fazer aqui em casa hoje. Bora passar o dia comigo. Se é sua primeira vez aqui me visitando, não esquece de se inscrever. Para as amigas que estão sempre aqui comigo me fazendo companhia, não esquece de deixar o like no vídeo, que ele é importante pra mim. E bora passar um tempinho comigo. Eu vou começar mostrando aqui, dando um giro, né, na minha bagunça e mostrando aqui o que que eu comprei, o que que eu trouxe do mercado. Só besteira, né? Saí pra comprar leite. Aí temos aqui, temos leite. E aí, gente, eu vi tapetes numa gôndola em promoção. E esse tapete aqui é muito bom. É o tapete que eu uso no meu banheiro. Eu não sei se vende online. Se eu achar o link, eu coloco na descrição do vídeo. Ele chama De Fato. Eu acho que é uma linha própria do supermercado, que o supermercado chama Mufato. Mas esse tapete aqui é muito bom para banheiro. Ó, eu peguei um pro meu banheiro, um pro banheiro do Theo e um para banheiro da Dora. Por quê? Eu tinha comprado um para cada banheiro e tinha outros tapetes aqui. Só que acaba que esse é tão melhor que os outros que eu fico lavando e voltando, sabe? Só uso ele. Aí eu falei assim, ah, vou comprar mais uns tapetinhos pela internet, vou comprar na Shopee. Depois eu vou mostrar pra vocês o tapete da Shopee que chegou. Gente, pequenininho, fininho, não é igual esse aqui é grosso, bom, antiderrapante. Aí eu vi esses aqui, tava em promoção, tava R$50 cada um. Assim, não é barato, mas ele é grosso, é um tapete bom, vale a pena. Aí peguei tapete, né, saí pra comprar leite. Peguei isso aqui, que eu adoro tomar isso aqui. É tipo aquelas águas com pouco gás, assim, saborizadas de limão. Tem essa H2O e tem uma da Sprite também, que é muito boa. Peguei morango, que as crianças pediram, e banana, que a banana acabou. Peguei isso aqui também, que tava em promoção, um waffle de Nutella. Depois que eu vi que não... Acho que não é da Nutella, acho que é genérico, espero que seja bom. Peguei frios, mussarela. E dessa vez eu peguei peito de frango moído, embutido, cozido e defumado. Cerati. Será que isso é bom? Eu gosto muito de peito de peru, mas não tinha. Aí, ó, começa, né? Pasta de dente que eu tinha visto que acabou. Desinfetante, eu comprei Pinhossol. Esse aqui é um dos meus desinfetantes preferidos pra lavar, assim, quando o João faz xixi. Porque ele é desinfetante, só que ele faz espuma, né? Parece que ele tem um pouco de detergente. Só que não pode pôr ele em mop spray, nem robô aspirador, assim, reservatório de água, nem limpadora de piso, porque ele faz espuma. Se você jogar ele no piso e esfregar, ele faz espuma. Ele é bom também pra lavar roupa. Assim, você vai lavar, assim, pano de chão, blusa de ginástica, coloca um pouquinho dele no reservatório de sabão da máquina, que ele ajuda na espuma, ajuda a desinfetar as roupas, ele é muito bom. E o que mais? Leite moça pra pôr no morango. Até tinha aqui, mas eu falei, ah, vou pegar mais um. Aí peguei esses negocinhos aqui pras crianças, pra agradar eles. E isso aqui que eu achei bonitinho também, é um moça mini. Que às vezes as crianças põem no morango ou na uva e aí não tem que abrir a caixa, né? Enfim, só porcaria. Fui mesmo pra comprar leite, né? Mas porcarias úteis, os tapetes super úteis. Agora do outro lado, temos roupas.
muitas roupas para guardar. Eu devia ter aberto esse vlog ontem, gente, porque vocês não têm noção o talento que eu dei nessa casa ontem. Ontem foi segunda-feira e, tipo, eu passei um final de semana, foi o final de semana do meu aniversário, né, da festa. Aí a festa foi na sexta. No sábado eu acordei podre, porque eu falei, gente, parece que vai passando a idade, assim, tipo, passei dos 40, né, cheguei nos 40, você fica até tarde, fica festando, toma, né, fiquei tomando chopp, não muito, que eu não sou de tomar muito, mas enfim, parece que no dia seguinte, não é que você tá de ressaca, você tá cansado, parece que você acorda doente, gente, a sensação foi a primeira lição dos meus 40 anos, é que não dá pra exagerar, gente, eu fiquei... A festa foi na sexta, eu fiquei sábado o dia inteiro no sofá, assim, morta. Aí domingo eu fiquei por aqui com o Bruno e tudo mais. Acabei que não fiz nada da casa. Chegou ontem, a casa tava suja, tava pura fuligem, tive que lavar tudo aqui na frente. Não lavei o quintal, também não sei se eu vou lavar hoje, porque amanhã vem a diarista. E choveu também ontem, que na minha cidade fazia tempo que não chovia, então deu uma amenizada na poeira. Mas eu limpei a casa inteira, lavei uma tonelada de roupa que eu não tinha lavado, não tinha feito nada no fim de semana. Mas é bom também, sabe? Foi um final de semana pra descansar, assim. Geralmente quando eu tô com o Bruno, assim, final de semana que eu tô sem crianças, aí eu dou uma desencanada da casa também, sabe? Fico curtindo, aproveito. Aí na segunda-feira, aí eu começo a repor tudo que eu não fiz, né? Bora lá, que ainda sobrou umas coisinhas. Tipo, roupa, tem que guardar muita roupa, vou dar uma ajeitada aqui. Bora pra ação. Tô ficando doida aqui. Guardei todas as compras, né? Aí tinha comprado duas pastas de dente. Aí fui pegar pra guardar. Falei, uai, cadê a outra? Gente, daqui a pouco eu acho, tipo, a pasta de dente na geladeira, no armário. Eu tô ficando doida. Ai, olha lá. Tô falando que eu tô ficando doida. Olha a pasta de dente aqui. O que que a pasta de dente tá fazendo aqui? Vou mostrar pra vocês o tapetinho que eu peguei. Tava mostrando lá no Insta. O tapetinho que eu comprei na Shopee. Assim, não é que ele é ruim. Pelos tapetes de bolinha assim, que eu já comprei, ele é bom. Ele tem um tamanho grande, ó, ele tem 40 por 60. Ele é grossinho até, que ele é antiaderente, assim. Antiaderente não, antiderrapante. Bem antiderrapante. Só que eu gosto mais dos outros, gente. Esse aqui eu acho que eu vou dar pra minha mãe. Mas é aquilo, pelo preço, ele tem um preço bem bom. Eu acho que é um tapete justo, né? A gente não pode também pagar barato e querer uma coisa muito boa. Os outros eu paguei acho que R$50 cada um. Esse aqui, se não me engano, foi tipo R$39 os dois, uma coisa assim. Ele é um bom tapete. Vou deixar o link deles pra vocês na descrição. Mas eu gosto mais do outro e não achei link do outro pra compartilhar. Vende no Mufato. Se tiver Mufato aí na tua cidade, você procura. Eu acho que deve ser marca própria deles. Missão do dia. Arrumar meu closet. Gente, vocês acreditam que tem coisa de presente de aniversário aqui ainda? Eu vi no outro vídeo que algumas amigas falaram, ah, mostra os presentes de aniversário. Eu fui abrindo, ó, tem um monte de sacola aqui, ganhei um monte de coisa legal. Assim, a hora que eu voltar, que eu vou pra academia agora, eu vou ter que arrumar meu closet, que tá uma bagunça. Tem até bolsa, que eu dormi na casa do Bruno no dia da festa. E tá aqui ainda, de sexta-feira. Não desfiz, tipo, aqui que eu me arrumei aqui, né? Que eu mostrei um trechinho pra vocês no vídeo, que veio uma amiga minha me arrumar e tudo mais. Ainda não arrumei minha bancada. Ontem eu arrumei a casa inteira, tipo, a sala, a cozinha, a quarto das crianças, lavei garagem e fui deixando meu closet por último, sabe? E ficou. Então hoje a missão é arrumar esse closet, tirar, tipo, os presentes todos que estão na sacola, ainda guardar. Aí eu aproveito e mostro pra vocês. Só que agora eu vou na academia. Vou lá, gente, porque além de me fazer bem, assim... Eu consigo ver já que estou ficando mais durinha, né? Importante, eu sempre falo pra você, amiga. Espero que eu esteja te motivando aí. Vai fazer um exercício. Eu não gosto. Então, eu sou longe de ser aquela pessoa que vai vir aqui e te falar, nossa, vai pra academia, maravilhoso, um bem-estar e tal. Não sinto nada disso. Eu vou por obrigação mesmo, duas vezes na semana. Mas eu acho que faz muita diferença. Então, não fique esperando assim, o dia que você vai acordar e vai achar maravilhoso. Eu acredito que tem gente que gosta, mas eu acho que a maioria, tipo eu, não gosta e vai pela obrigação mesmo. A gente faz um monte de coisa que não gosta na vida, não é? Coloca a academia como sendo mais uma. Não precisa se matar, faz uma hora, duas vezes por semana, você já pagou tua academia.
Já voltei da academia, paguei meu treino. Almocei só uma saladinha que eu tô sozinha hoje. Passei na rotisseria aqui perto da minha casa e comprei um pedacinho de salmão pra comer no almoço, porque ia chegar em casa meio-dia. E se eu fosse descongelar o salmãozinho que eu tenho aqui pra fazer e tudo mais, ia ficar muito tarde. E peguei jiló, gente, em conserva. Vocês gostam de jiló? Gente, o jiló dessa rotisseria é muito bom. Eles fazem assim em conserva, sabe? Tava muito bom. Eu fiz uma saladona com jiló, com salmão. Tava muito bom. Aí já arrumei a cozinha ali, vocês viram, né? Tinha a louça de ontem do jantar que eu acabei deixando pra arrumar hoje. Vou passar um mop bem rápido ali no piso da cozinha, porque ontem eu já dei uma limpada caprichada, sabe? Passei o robô aspirador em tudo e peguei aquele meu mop lave seca e dei uma boa lavada seco, assim, nesse piso que ele tava muito empoeirado. Aqui fora tá com bastante poeira, mas eu não vou jogar água porque a diarista vem amanhã. E como choveu, assim, então não tá tão grave, sabe? Tá tipo uma poeira mais seca. Tá sujo, mas não é uma poeira que vai entrar pra dentro de casa. Então eu vou jogar água só nesse pedacinho aqui, ó, porque o João, ele faz xixi nos jardins aqui da casa. Só que, assim, ele prefere fazer fora de casa. Quando eu não consigo sair com ele, ele quer usar o banheiro, né? Ele faz nos jardins. Só que às vezes ele faz aqui e cai um pouquinho pra fora. Se cai dentro do jardim, não fica cheiro nada. E ele prefere os jardins lá do fundo. Só que o jardim do fundo, gente, eu até vou mostrar pra vocês, porque o jardineiro vem amanhã e tá uma mata. Eu acho que eu mostrei, não sei se foi no vídeo passado, no retrasado, que cresceu muito mato naquele jardim. E aí acho que até o João tá com medo de ir lá, acho que ele não consegue aproximar pra fazer xixi lá. Daí ele fez aqui, sujou um pedacinho. Eu vou jogar uma aguinha com desinfetante, só esse pedacinho aqui, e depois vou mostrar lá o jardim pra vocês. Eu acredito que nesse vídeo ainda eu vou mostrar o jardineiro que vai vir, vai dar um jeito, aí já vai ficar um antes e depois do jardim. A última vez que ele veio, faz tempo, já faz uns 2 meses, porque ele não vem assim, sabe, todo mês. Quando eu vejo que o jardim tá meio feio, eu chamo ele, e eu mantenho, né, aí eu vou, corto os matinhos e tudo mais, mas eu vou mostrar, tem muito mato aqui no fundo, e essas plantas aqui, eu vou virar pra vocês verem, que estão embaixo da minha cobertura de acrílico, também elas estão encostando no acrílico, aí ele aproveita e corta grama também, que eu não tenho a máquina de cortar grama, enfim. Aí ele vai vir e eu vou mostrar pra vocês amanhã essa manutenção. João dorme na paz de quem não tem boletos pra pagar, né, João? Aqui tá fechado porque tá sujo lá fora e não tá tão calor. Vou abrir pra vocês verem. Olha que linda que tá a minha ficus. Essas plantas aqui, ó. Não sei como que chama essa planta, ó. Ela vai crescendo e tromba aqui em cima. Aí eu fico com medo dela forçar e começar a empurrar o acrílico, né? Daí ele vem e corta pra mim, ó. Tá vendo? Ficou com dó da planta. Mas, ela que vai ter que se ajeitar e crescer pro lado. Porque pra cima não tem como, é o limite. Se eu ver que é uma planta que quer muito crescer pra cima, aí eu troco essa planta, né? Porque não tem como. E ela vai, gente, será que ela ia até aonde? Eu prefiro que ela enche mais embaixo, assim, que é onde eu vejo, né? Essa aqui, ó, ficou magrinha aqui, cheia em cima, mas essa aqui encheu embaixo, ó, fica bem bonito. Eu acho bonita essa planta, assim, sabe? Ela é esquisita, mas ela é bonita. E o meu ficus, ó, ele ama esse lugar. Olha quantas folhas novas, ele tá ficando lindo. Eu preciso trocar, eu preciso pôr o de dentro um pouco aqui. E vou lá, vou mostrar o mato pra vocês, que o jardineiro vai. Ó como é que tá de fuligem aqui, ó. Por isso que não dá pra abrir. Depois amanhã ela vem, lava tudo. E aí vai tá calor no final de semana, eu deixo tudo aberto. Ó, isso é mato. Já mostrei pra vocês. Quer ver aqui no fundo? Ai, vou botar água na plantinha da Dora. Ó, essa plantinha gostou de ficar aqui. Ela chama lambari. E eu tinha colocado antes uma primavera, ela odiou ficar aqui. Porque tem isso também, né? Tem planta que vai bem num lugar, tem outras que não. Isso aqui gostou daqui. Olha isso, gente. Parece que é uma plantação de milho aqui. Olha isso. E só nesse jardim do fundo. Sei não, eu acho que o jardineiro passou veneno em volta e esqueceu esse pedaço, porque não é possível. É só nesse do fundo mesmo. E aí o João nem chega perto aqui pra fazer xixi. Como que ele vai, coitado? Esse monte de mato aqui. É mato isso, né? Thank you.
vou pegar, ó, meu pinho-sol, que já contei pra vocês que ele faz um pouquinho de espuma. E aí quando eu não vou lavar, só vou jogar uma aguinha assim, aí eu jogo ali no pedacinho, depois jogo a mangueira e raspa, gente. Tira o fedor, já desinfeta. E aí depois, amanhã, que o diarista vem, aí ela joga sabão, esfrega e tudo mais. Eu tô com problema de pernilongo aqui em casa, tá com muito pernilongo. Não aquele da dengue, sabe? Não é o mosquito da dengue, mas tá com muito mosquito. Aqui, a área aqui que eu moro, tem muito verde, tem um córregozinho que passa ali embaixo, enfim. Mas eu acho que é as plantas também. Acabei de jogar a mangueira aqui pra dar uma aguadinha nas plantas. Gente, subiu um monte de pernilongo, eles estavam tudo aí. E assim, não tem água parada aqui, né? Sim, tem as folhas das plantas. Olha lá, dá pra ver os mosquitos voando? Mas acho que é porque é planta mesmo, né? Acho que planta atrai mosquito. Essa aqui eu olhei assim pra ver se tinha água parada nela. Cadê a bromélia? Mas não tem, porque eu viro sempre. Não sei de onde tá vindo tanto mosquito. Agora o jardineiro vem amanhã, daí ele aproveita e dá uma podada, dá uma arrumada, sabe? Não sei, passa alguma coisa aqui. Não sei se pode passar veneno, mas enfim. Tem muito aqui, já mostrei pra vocês, dentro da despensa, lugar que fica mais escuro, né? Talvez por ficar escurinho, assim, aqui no meio das plantas, né? Talvez eles gostem de ficar lá. Ah, vou mostrar um arranjinho que eu fiz ontem aqui pra cima do balcão. Olha que bonitinho. Eu recebi alguns comentários falando que tinha que cortar a flor da lavanda, que ela crescia mais forte, se não cortasse a lavanda morria e tudo mais. Aí eu cortei algumas e eu fiquei com dó de jogar fora. Aí eu peguei esse vasinho aqui que eu tinha e coloquei, fiz um arranjinho aqui pra cima da mesa. O que é cheirosa essa florzinha, gente, muito gostoso. Vou cortar agora as etiquetas dos tapetes, já pra levar lá pra dentro. E vou passar mop aqui no chão dessa cozinha, já pra deixar finalizado. E eu vou lá pro meu quarto, gente. Eu tô enrolando, porque eu sei que eu vou ter muito trabalho lá no meu quarto. Aí eu vou arrumar tudo lá primeiro, aí depois tomo um banho. Aí já vai ser perto da hora de buscar as crianças na escola. Vamos ver, a meta hoje é arrumar meu quarto. Nem que eu vá até de noite, assim. Ah não, hoje eu tenho terapia, gente. Mas eu vou arrumar meu quarto mesmo assim. Eu tava vendo os comentários lá no Insta, né? Aí algumas amigas falando, ai, tem tanto lugar pra pôr os tapetes pra mostrar, você colocou bem em cima da pia da cozinha. Gente, os tapetes estão limpos, eu nunca usei, tá limpinho. Não tem essa encanação, não colocaria o tapete sujo, né? Mas o tapete limpo, nunca usado. Aí amanhã vem a diarista, ela lava o banheiro e já coloca os tapetes limpinhos, sabe? Gostoso, né, lavar o banheiro e trocar tapete. Eu sou assim, gente, eu acho que não precisa ter muito de nada. Nossa, tá saindo um pelo aqui, deve dar energia. Não precisa ter muito de nada na casa. Por exemplo, se você tiver dois tapetes pra cada banheiro da sua casa, tá ótimo. Porque enquanto um lava, você usa o outro. Roupa de cama, se você tiver também duas, não, três é bom. Pra cada cama da sua casa, tá bom também, não precisa mais que isso. Roupa de cama, por que três? Às vezes você lava uma, não secou e acontece algum acidente, suja sua roupa de cama. Porque a roupa de cama demora mais pra secar. Tipo, não tem problema se tiver algum acidente você ficar um dia sem tapetinho no banheiro. Apesar de que é ruim. Agora, roupa de cama não dá pra ficar sem. Então, três, vai. Você usa uma ou outra, você tá lavando e você tem uma de reserva. Três pra cada cama. Tem uma lista básica, assim, de coisas que você tem que ter de enxoval sem ser excesso, sabe? Eu sou contra excesso. Acaba que eu tenho muita coisa porque eu recebo muita, testo coisas pra mostrar pra vocês. Mas assim, na vida mesmo, sou mais minimalista de quantidade, sabe? Apesar de dar uma impressão, às vezes eu recebo uns comentários meio tortos, assim, tipo assim, nossa, mas você compra muita coisa, você é muito consumista. É porque assim, tem amigas novas chegando, mas hoje é o meu trabalho, assim, recebo das marcas pra mostrar pra vocês. E daí na hora que vocês vão comprar,
Você já lembra, você fala, ah, a Nath já viu, me falou se é bom ou se é ruim, não, não. Mas se fosse para eu comprar mesmo, eu teria só uma quantidade que preciso, sabe, de cada coisa. Tapetes, roupas de cama, enfim. Bora lá guardar esse tapete. Trouxe vocês e até botei o microfone porque eu consigo fazendo as coisas. E aí vocês vêm comigo que eu tenho um monte de coisa para guardar e tudo mais e vocês me fazem companhia. Aí, gente, continuando minha conversa sobre consumismo, né? Eu recebo muito julgamento, né? Trabalhar com internet é se colocar para julgar, né? A partir do momento que a gente mostra como faz as coisas, a gente dá espaço para alguém comentar. E sobre consumismo, eu penso muito assim, que é melhor você ter poucas e coisas boas do que você ter muitas coisas não muito boas. Às vezes eu mostro alguma coisa e o pessoal comenta, ah, isso é muito caro, ah, é muito caro. Só que assim, mais vale você comprar uma coisa cara, que vai durar, tem uma qualidade e você substitui menos, do que você comprar uma coisa barata que dali a pouco estragou, entendeu? A gente tem que ficar fazendo esse raciocínio. É o que eu falei, eu sou a favor de poucas coisas e coisas boas. Então, um exemplo bem sim, prático para mim. É potes. Um dia eu decidi que eu não queria mais comprar pote plástico, porque aquilo ficava estragando. Eu ficava indo no, naquelas lojas de 99, comprava aqueles potes plásticos, você punha no micro-ondas, eles derretia tudo, manchava tudo, dali um pouco tava tudo feio, estragado. Aí eu falei, ó, eu vou investir e isso novo, assim, sabe, do recém-casado. Todo mês, assim, a senhora que eu vou fazer a compra do supermercado, eu vou levar um pote de vidro. Porque eles vão durar muito mais. Passou-se 15 anos, os meus potes que eu comprei naquela época ainda estão aqui. E muitos potes plásticos que eu acabei comprando depois, assim, para colocar lanche de criança, assim, que precisava ser plástico mesmo, já era, já substituí muitas vezes, sabe? Isso vale para tudo, às vezes alguma roupa. Não tem assim, eu falo, tem o barato, que é coisas chinesas que vão durar muito pouco, tem as coisas caras, que tem qualidade, que você vê que o negócio é caro, porque tem uma qualidade boa, matéria-prima é melhor, é mais bem feito, vai durar mais. E tem o luxo, que tem aquelas coisas que são caras, mas tem uma assinatura, uma grife, uma coisa que você acaba pagando a marca, né? A grife. Isso aí não me pega, assim. Não condeno, tem gente que gosta e usa, assim, tipo bolsas, roupas, tudo mais. Mas me pega muita qualidade das coisas, sabe? Eu já comprei coisas de marcas de grife, assim, vamos dizer assim, por conta da qualidade. Hoje eu priorizo a qualidade, assim, peças que duram. Eu mostro sempre minhas roupas para vocês, calçados e tudo mais, mas eu faço essas escolhas na hora de comprar. E maioria das coisas que eu mostro aqui para vocês eu ganho, né? Então, não sou uma pessoa consumista porque eu fico querendo tudo, assim, tenho 10 aspiradores e tudo mais. É mais por conta que eu ganho para testar mesmo. Se eu fosse comprar, por exemplo, um robô aspirador, o meu fui eu que comprei, inclusive. Já vou numa marca boa, compro um robô bom, que é para durar bastante tempo. Por que que acontece também? Às vezes você investe num pequenininho, fala, ah, vou pagar baratinho, não quero gastar e tudo mais. Aí aquele pequenininho, dali um tempo, você vê que ele não é tão bom, não tá te ajudando tanto. Aí você fala, ah, vou comprar um médio, tal, vi uma promoção, vou mandar vir da China. Aí vem o robô da China. Aí passou 2 meses, o robô quebrou. Então, se você somar tudo que você foi gastando, é melhor de início você já comprar um bom, entendeu? Investe um pouco mais e aí dura mais, vai te atender melhor, você vai ter menos estresse, mais. Então, nesse sentido, vamos dizer, eu sou consumista, eu vou te incentivar a consumir uma coisa boa. Agora, no sentido de ter muitas coisas, não, assim. Eu sei que às vezes eu causo essa falsa impressão. Nossa, Nath compra tudo quanto é coisa que ela vê. Não é bem assim. Que eu acabo testando muitas coisas para mostrar para vocês, para te incentivar a fazer boas escolhas como consumidor, né? E eu acho que é muito sobre isso, assim, não é sobre você comprar muito, é sobre você saber o que comprar para não desperdiçar teu dinheiro. Então, às vezes eu pego umas coisas assim que eu já testo e falo, amiga, nem compra, tipo os tapetinhos da Shopee que eu mostrei. Não, nem compra, mas assim, eu mostro para você, ó, é um tapete barato, existem outros modelos que talvez durem mais, que talvez te atendam melhor, mas é um tapete barato que vai te atender, entendeu?
A gente tem que saber o que a gente quer e no momento específico que a gente tá, por exemplo. Também não tem uma coisa que é boa ou ruim. Às vezes você tá começando sua vida, acabou de ir morar sozinha, você é jovem ou recém-casado, você não tá a fim de investir no tapete de banheiro mais caro, entendeu? Então aquilo vai te atender. E é para isso que eu tô aqui, gente, para mostrar muitas opções para você, porque alguém tem que comprar, ver aqui e te testar. Então, não me condenem, porque às vezes parece que eu tô comprando muita coisa, eu tenho muita coisa, faz parte da minha profissão. Eu tô aqui com isso aqui, vou mostrar pra vocês, gente, alguns presentinhos que eu ganhei, assim, de amigas. A maioria das minhas amigas, assim, convidei só amigas, né? Tipo, tinha pouca gente da minha família, era mais uma comemoração para amigas mesmo. E as amigas levaram os maridos, companheiros e filhos, etc. Acabou ficando bastante gente na festa, mas eu convidei as amigas, né? E aí, gente, toda amiga que ia me entregar presente, elas falavam assim: ai, agora você tá namorando, então eu vou te dar esse presente aqui. A hora que eu cheguei em casa, gente, o que tinha de conjuntinho de camisola, baby doll, lingerie, conjuntinho assim pra dormir, não tava escrito. Eu falei: olha, amiga. Então foi basicamente isso, meus presentes: conjuntinhos sexys pra dormir, lingerie e algumas acessórios, assim, que eu ganhei, tipo brinco e pulseiras, mas. Um perfume e que mais? E roupa de ginástica. Você vê, minhas amigas me conhecem. Esse aqui é um, esse aqui é da Hope. Inclusive, eu estava com ele ontem. Muito lindo, eu vou até guardar. Olha só que lindo. É a parte de cima e a parte de baixo. E assim, tava precisando, né? Roupa também, ganhei uma roupa linda, ó, daquela minha amiga que tem loja. E aí ela me deu uma roupa. E a amiga, e outra amiga também pegou uma roupa da loja dela. Olha que lindo essa regatinha. Prateada. Super bonitinha e básica. Tá tudo aqui que eu preciso guardar. Esta aqui, ó, eu tenho uma preta dela. E ela fica linda no corpo, ó. Ela é de um ombro só, de malha, assim, super básica. Só que ela tem isso aqui, ó. E fica tão chique no corpo. Você coloca assim, ó. Fica uma vibe, assim, super princesa, sabe? Essa aqui é manga longa. Fica altinho isso aqui. Essa blusa aqui é perfeita. Aliás, se vocês quiserem, vou deixar o arroba dela aqui na descrição do vídeo. Vocês entrem lá. Isso aqui é uma outra blusinha. Tomara que caia aqui. Eu amo. Tomara que caia. Gosto muito agora pro verão. Tudo presente. Eu ganho também roupa, assim, fora do meu aniversário, sabe, gente? Então, não compro muita coisa. E esse aqui é um body. Eu ergo para mostrar para vocês a câmera ergue também. Esse aqui eu não provei ainda, mas eu achei bem lindo. Aí que mais? Vou pegar tudo, já que eu tô aqui mostrando. Tudo não, né? Porque muita coisa já abri, já pus no armário, mas enfim, quer ver? Ah, o meu amigo me deu isso aqui, que é um BB cream para bumbum. Bumbum cream, amei. Aí, ó. Blusinhas de ginástica. Da Trekking Field, porque minhas amigas que me conhecem sabem que eu estou sempre de roupa de ginástica. Ai, que bonitinha para pôr por cima do top. Eu ergo, a câmera ergue também. Espero que a luz esteja boa aqui. Aí, tem duas blusinhas. Eu vou guardar tudo, por isso que eu já tô. Já corto a etiqueta, sabe? Põe para lavar o que tiver para lavar. Ai, que bonitinha essa pretinha, ó. Super a minha cara, eu vou usar muito. Aí, muitas lingeries e conjuntos sensuais, ó. Lindo. Não vou mostrar todos pra vocês porque eu tenho vergonha. Que mais? Ó, esse aqui é conjunto com aquele. Estou bem servida, gente. Estou cheia de roupinhas para dormir, assim. Isso aqui é tipo um perfume, um body splash. Ai, que gostoso. O 212 da Carolina Herrera. E ele é aerosol. Vou passar. Não é desodorante, ele é tipo um body splash. Nossa, é muito cheiroso isso aqui. Isso aqui eu vou até economizar, porque ele é muito bom. Vou passar pouco. Agora eu tô suada, vou deixar pra passar quando eu tiver tomado banho. Nossa, é muito cheiroso. E que mais? Mais calcinha, sutiã. Não vou mostrar calcinha e sutiã. Um brinco lindo, olha. De semi-joia. Muito lindo. E que mais? Ah, isso aqui eu amei. Quer ver? Um terço maravilhoso. Eu preciso dar para minha mãe benzer. Que minha mãe benze as coisas para mim. Olha que lindo. Tá escrito Natália. Aí de religioso eu ganhei esse terço, que minhas amigas sabem que eu gosto dessas coisas. E essa pulseira aqui, ó.
Deixa eu mostrar pra vocês. Nossa, eu fiquei mentirosa. Que isso aqui. Essa pulseira aqui, ela é de aço inox. E tem o Pai Nosso aqui escrito no corpo dela. Ai, isso aqui ela é difícil de abrir. E agora? Aí é assim, é pegar o jeito. Tem uma bolinha. Olha que linda, vamos ver se vocês veem. Tem o Pai Nosso aqui gravado, ó, bem bonitinho. Amei também, que minhas amigas sabem que eu tô sempre de pulseira. Mas que eu não peguei o jeito de abrir essa pulseira aí, ó. Tem uma travinha. É bom que não cai no braço. E eu já, tipo, aderi, sabe? Tô ficando o dia inteiro com ela. Eu adoro essas coisas que eu não tiro. E isso, gente. Lingeries que eu não vou mostrar mais pra vocês. Que mais? Acho que teve uma roupa que eu já usei, inclusive. Ah, uma calça jeans. Da minha amiga, que também tem loja. E ela fabrica calça jeans. As calça jeans dela são perfeitas. Bem básica, do jeito que eu gosto. Com uma lavagem super básica, reta. E que mais? Acho que tem uma roupa que eu já usei e lingeries. E foi isso. Ah, é bom ganhar presente também, né? Eu gosto de ganhar coisas. Agora eu vou arrumar minha cama e me preparar pra terapia, porque não vai dar tempo, né? Aí depois eu venho aqui e guardo tudo isso. Ai, tem coisa no chão ali, ai, tem muita coisa pra arrumar. Vou cortar a etiqueta de tudo, arrumar tudo, pôr tudo pra lavar. Vambora! Acabei, vou mostrar pra vocês, gente. Deu trabalho, tá tudo arrumado aqui. Não mostrei muito porque eu tô com o Theo de ajudante e aí virou aquela confusão, vocês imaginam, né? E ribe, não sei o que lá. Vocês viram aquilo que a gente ficou fazendo ali na cama? Eu faço com eles essa brincadeira desde que eles eram bebês, deitar e erguer eles com os pés, né? E o desafio agora é ver até quando eu vou conseguir fazer isso, porque a criança já está com 38 quilos. E daí a gente fica, ah, vamos tentar, vamos tentar. Assim, gente, deu, mas com muito sacrifício. Porque eles estão ficando mais pesados, mas eu tô ficando mais forte também, porque eu estou indo na academia. Mas assim, né? Acho que tá com 38, acho que eu vou até uns 45. Nossa, 45 é bastante, hein? Uns 40 no máximo, não sei. Vamos ver, uma hora eu vou parar e eu vou pôr ele pra me erguer. Olha só, sobrou só a blusa que eu tava, né? Porque eu tirei, que estou morrendo de calor. E tirei tudo da bancada, desocupei tudo. Só sobrou um presente aqui que eu vou ter que trocar, que ficou grande. E desocupei tudo aqui. Agora sim, gente, precisa arrumar dentro dos armários, né? Não tenho orgulho de mostrar, se tá tudo guardado.
Mas tá muita bagunça. Eu preciso triar, tirar umas coisas, sabe? Não tem como organizar sem tirar coisas. Faz muito tempo que eu não faço uma reciclagem, assim, tiro umas coisas. Só tá entrando coisa, só tá entrando coisa. E a regra, assim, teoricamente, é cada coisa que chega, uma tem que sair, né? E faz tempo que não sai nada. Enfim, tá tudo socado aqui dentro. Chegou um monte de presente, eu não tirei nada, soquei tudo aí dentro. Mas depois eu pego um dia e arrumo. E esse depois nunca está chegando, né? Mas vai chegar. Dia seguinte por aqui. Mostrei um pedacinho do jardineiro, mas não fiquei lá atrás dele filmando, né? Mas vou mostrar para vocês o resultado do jardim. É, hoje ele veio justamente, né, e propositalmente no dia que minha diarista vem. Então de manhã ele cuidou das plantas, ela lavou tudo por aqui. Ai, tá uma delícia a casa, sabe? Bem limpinha. Eu aproveitei para fazer umas coisas no computador que eu tinha para fazer. E aí ele fez sujeira no quintal, ela lavou. Ai, o quintal tá impecável. Espero que dure, pelo menos até o final de semana, gente. Porque tá um poeirão aqui. Eu tô aqui falando com vocês e tô escutando barulho de trator. Já contei pra vocês que o condomínio que eu moro, ele é bem despovoado. Um condomínio novo, tem muita construção. Daí, gente, fica mexendo com terra, junta esse tempo seco. O trator deve estar cavando alguma obra começando. E vem ventania, espalha terra pra todo lado, né? Mas enfim, hoje tá limpinho, vou aproveitar. Vou começar mostrando o jardim. Não mudou muita coisa, assim, é mais arrancou os matos do fundo. Mas vou mostrar pra vocês verem. O piso tá tão limpinho que tá dando até gosto. Eu comprei um produto numa loja de química que tem aqui perto da minha casa. E daí o rapaz que me indicou pra lavar piso de quintal, eu nem vou mostrar pra vocês, porque realmente só vende nessa loja, sabe essas lojas de química? E é a fabricação deles. Mas eu achei que ficou muito bom. Se eles vendessem online, eu indicava. Aqui, ó. Eu não sei, eu tô achando que ele pisou pra fazer alguma coisa e ela tá meio deitada. Eu não gosto que pisa nas minhas plantas. Eu já vejo ela deitadinha, assim, já fico com raiva. Aqui, por exemplo, é um cantinho que é difícil nascer, sabe? Eu fico cortando ela e colocando aqui pra ela nascer nesse cantinho. Porque vira e mexe, o pessoal pisoteia. Aqui já contei pra vocês da ligação com um portão que dá pra rua. E o pessoal quer passar por aqui. Aí eu coloquei um vaso, o João passava, o pessoal passava. Daí eu comecei a colocar um monte de vaso pra ninguém passar. Agora eu preciso pôr uma coisa aqui nesse canto, ó. Porque eu acho que vai cuidar da... Olha lá, ó, saiu já. Pisa e morre as plantinhas. Ai, que raiva. Eu acho que vai cuidar do canteiro lá do fundo. Ou é o João que pisa, enfim. Essa plantinha aqui é bem sensível, né? Já encostei em uma, ela já quebrou. Só que essa plantinha, assim, você espeta, você tira um brotinho, espeta ela no lugar, ela já brota. Olha como que tá cheio. Ele deu uma limpada meio por cima, por aqui. Eu queria que tivesse cortado um pouco mais esse cabelo. Mas, enfim, cortou aqui o cabelo da trepadeira também. Não cortou muito igual da outra vez. Aí limpou todo esse jardim da lateral aqui, não tinha muita coisa pra fazer. Aqui no fundo que tinha mais, ó, que tava puro mato. Tirou tudo, ó que limpinho que ficou. E aqui é onde eu falei pra vocês que eu quero fazer a minha hortinha. Mas agora tá tão bonito esse cabelinho, né? Agora começa a chover e cresce bem o jardim. Agora eu já tô com dó de tirar pra fazer a horta. E aí ele limpou tudo aqui, ó, tirou os matinhos. Nossa, cresceu bem mesmo esses cabelinhos. Eles estavam bem pequenininhos. Ai, que dó de tirar. A planta da Dora segue bonita. E o que mais que ele mexeu aqui, ó? Lembra que isso aqui tava encostando no vidro que eu mostrei pra vocês? Aí ele cortou. Ele tinha cortado só um pedacinho. Daí eu falei, amigo, corta pelo menos pra deixar um tanto assim do vidro. Senão, semana que vem você tem que voltar. Aí ele pegou e cortou mais. Agora tem um tanto ainda pra crescer. Aqui na frente, mais cortou a grama, ó. Fica bonitinho quando corta a grama aqui no meio desses bloquinhos. Aí aparou tudo aqui. Aqui segue o meu teste, né, dos cabelinhos lá, dos capinzinhos que eu coloquei. Falei pra ele, falei, você não me corte esses capinzinhos que eu tô testando se eles vão ficar bem aí. Limpou, tirou todos os matinhos que tinham aqui nesse jardim. Eu gostei desses capinzinhos, eles estão meio descabelados, mas eu acho que na hora que começar a chover e colocar bastante, eles vão ficar bonitos. Aí ele arrumou essa coisa aqui, ó,
Eu tenho dúvida ainda se eu gosto dela. Às vezes eu acho ela feia, mas quando ele arruma assim, eu acho ela bonita. Não sei, ainda tô me adaptando aqui a ela. Vou mostrar meu IP pra vocês, ó. Que ele tava todo feio, caiu primeiro todas as folhas, depois nasceu flor, depois caiu todas as flores. Olha como que ele tá lindo. Gente, a natureza é muito perfeita. Agora, esse aqui, o jardineiro disse que era IP também. Ele tá crescendo, ele tá indo super bem, mas não sei, ele não deu flor esse ano. Será que ano que vem só? Vamos ver, eu vou mostrando pra vocês. Sei que vai fazer uma sombra bem boa aqui na frente da minha casa. Ó, quem tá ali, ó, me esperando. Onde que a mamãe foi? Eu preciso trocar a pilha dessa fechadura. Quer dizer, espero que seja pilha, né? Espero que ela não esteja quebrada. Porque eu tô tendo que fechar ela assim com o trinco manual, sabe? E aí só dá pra fazer isso por dentro. Assim. Fecha assim, ela fecha também, ó. Vou mostrar só uma coisa que chegou aqui pra vocês antes de ir embora. Eu tava sentada trabalhando, né? Que o dia que a diarista vem é um dia que eu aproveito pra dar um gás maior no trabalho, né? Que ela tá cuidando aqui da casa. E aí eu tava assim, ai, 4 horas, vontade de tomar um café e tudo mais. Aí tocou a campainha e era o pessoal da Café Simo que veio me trazer uma cesta linda de presente de aniversário e vieram umas canequinhas lindas. Vou mostrar pra vocês. Ó, o que que eles me mandaram? Meu cappuccino favorito, que eu amo, cappuccino de chocolate e cafés em cápsula, que eu também só tomo da Simo. Tem um preço muito bom, eles têm loja online. Vou deixar na descrição do vídeo. Eu tenho um super cupom de desconto. Não é publi isso aqui, viu, gente? É que eles têm um carinho por mim, eu tenho um carinho por eles. Eu andei recebendo nos comentários também, falando, ah, é tudo publi. Não sei que vídeo que eu postei, se foi passado, retrasado. Falou assim, nossa, só teve publi esse vídeo. Gente, não teve nenhuma publi. Eu mostro as coisas que eu gosto pra vocês, ué. Foi assim desde sempre. O que acontece é que de vez em quando algumas marcas de coisas que eu já gosto falam, ó, coloca esse código de cupom, mostra melhor para as pessoas e tudo mais. Mas não é todos os casos, a maioria, 90% das coisas eu mostro porque eu gosto mesmo, gente. Ué, vocês chegaram aqui, quem chegou desde o começo, não tinha publi nenhuma, era zero. Agora de vez em quando, mas não é sempre, alguma marca pede para eu divulgar alguma promoção específica. Mas reparem que é sempre marcas de coisas que eu já uso. Que eles veem eu falando das coisas e falam: puxa, fala aí que eu vou te pagar. Ótimo pra mim, gente, porque é o meu trabalho. Mas não pensem vocês que é tudo publi, não. São indicações minhas mesmo. Por exemplo, da Simo, é só porque eu gosto deles mesmo. Aí eles são da minha cidade, que eu consumo cappuccino deles faz muito tempo. Aí eles veem eu falando sobre eles e eles me mandam presentes. Isso rola. Tipo, sabem que eu gosto e mandam, sabe? Agora, pública de pagar assim pra eu falar, acontece, mas a frequência é bem menor do que vocês imaginam. Vou mostrar as canequinhas que vieram, ó, da Le Creuset. Numa última cesta que eles me mandaram de presente o conjunto de canequinhas de 200 ml. Agora eles mandaram a de 100, ó, que é pra expresso. Ai, que lindas as cores da Le Creuset, olha isso. Tô apaixonada nessas canequinhas. Muito, muito fofas, ó, a roxinha. Agora eu quero visitas para tomar nas minhas canequinhas da Le Creuset. E eu vou encerrar com vocês, gente, porque é esta hora da tarde, estou cozinhando. Agora são 4 horas da tarde. Eu estou fazendo as marmitinhas para as crianças levarem de almoço amanhã. Eu já tenho frango pronto, tenho e só. Aí eu vou fazer uma vagem e um macarrãozinho alho e óleo e salada e vai ser isso. E aí eu tô correndo porque eu vou buscar a Dora agora para ir na aula de patins, que ela tá na casa do pai. E eu já deixo as marmitinhas lá, porque eles vão dormir hoje lá. Então vou acelerar por aqui. Muito, muito, muito obrigada sempre pela sua visita. Eu adoro ter vocês aqui comigo. Não esqueçam de deixar o curtir nesse vídeo. Conversem comigo nos comentários, que eu também adoro. Ó, beijo enorme pra vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.